They were so young and talented. How could this happen? It looked like an accident. They were running away from that group. Was it really just an accident, though? I honestly can't believe that. I can't say it too loudly, but they were probably killed by that group. I thought so. Oh, no. Well, there's nothing we can do about that. I wanted them to live, for our sake at least. Jeez, I wish they lived. No, they should have lived. They had to, for this world. Onde você estava se escondendo? Vamos, saia! Sem se esconder mais! Vamos, saia! Hã? Ei! Ah! Oi! Oh, insetos! Por que estão se escondendo? What? Eu era o Gonta? Eu virei o Gonta? Agora que Gonta achou que a... tinha encontrado alguns insetos. Eles se foram. Estranho. Muito estranho. Ah, muitas árvores, grama, água e sol. Mas nenhum inseto. Estranho. Muito estranho. Hey, se tiver algum inseto aí, venha falar com Gonta. Eu acho que não vai funcionar a Gonta. Sinto. O que é isso? Algo no chão? Na grama? Palavras escritas? Hã? Ui. Que? Que isso? What the fuck? Hã? Legal, já ouvi da primeira vez, calma! Tô levantando! Eu sou o Gonta. Não, não é possível. Ai, meu Deus, eu sou o Shuichi, eu não acredito. Ai. Ah, eu não vou superar aquilo tão cedo. Quem é? Espera, eu já tô indo! Com a campainha tocando, eu me apressei e fui direto pra porta. Oi, Kaito? Ei! Ei, o que você tá fazendo? Já tá de manhã, cara. Kaito? What the fuck? O que você veio fazer pra me acordar aqui agora? Você veio me dar outro soco? Tá precisando de alguma coisa? É! Preciso de comida! Eu tava indo tomar meu café com todo mundo, mas... você não tava lá no refeitório. Por isso que eu vim aqui te buscar. Hã? Mas... eu não me lembro de ter combinado nada. Você deveria ir pro refeitório de qualquer forma, digo. Onde mais você iria tomar seu café da manhã? Hey! Eu não costumo tomar café da manhã, então... nossa, o chute é igualzinho a mim. Tá falando sério? Se você não toma café, então o que você come de manhã? Nada que... Alright. Ah, tanto faz! Vamos logo! Os outros estão esperando! Espera, eu não tô pronto. Deixa eu só pegar o meu... na verdade, deixa pra lá. Eu não preciso mais daquilo. Ok. O quê? Ok, vamos. Ah. Ah, é. Eu já ia te contar. My bad. Foi mal por ontem, ó. Você sabe. Por ter extravasado daquele jeito. Hã? Huh? Aquilo. É, tá tudo bem. Sim. Tá legal, então. Vamos lá. Vou fingir que tá tudo bem, Kaito, mas você me paga. Vou pagar minhas contas. Que é isso? O Monokuma foi pra lá. Oh, pera! Será que a gente viu o Monokuma no armário da Kaeri? Aliás, no quarto da Kaeri? Ou será que ele sempre esteve desaparecido no quarto dela e foi direto pro The Switch? Eu não sei. Eu tô loucura pensar isso. Tem um cassino aqui agora! Sempre teve um cassino aqui! E um hotel também!
What the fuck? Eu juro que eu nunca vi isso antes. Deve ter construído isso agora. Eu não sei. Ah, vamos tomar café da manhã. Eu também não gosto de tomar café da manhã, Switch. Eu te entendo. Eu sei lá, eu não acordo com fome. E ultimamente, nos últimos anos, eu tenho acordado às 10 horas, 11 horas. Então é bem no horário próximo do almoço. Então eu simplesmente almoço logo. Mas quando eu acordo mais cedo, eu acordo sem fome. Então, é. Eu também acho que tem problema de intestino, porque muita coisa ruim já aconteceu quando eu tomava café da manhã e ia pra escola. Escrito? Honest. É, alguma coisa estava escrita na grama. Estranho, não? A atriz está dizendo que não passa de uma pichação. Não precisamos se preocupar com mais nada. Ainda mais suspeito. Mai. Oh, você está dizendo que a Atlan suspeita? Mas que pena. Ela é. Out. Isso não é da sua conta, né? Qual é de vocês duas? O que vocês estão falando como se fosse... O que vocês estão falando aí sobre uma pichação? Ah, tanto faz. Eu trouxe o Switch aqui, então vamos logo comer, depressa. Tô com fome. Ele não, mas eu tô. Rapidamente, todo mundo começou a olhar pra mim. Ai, meu Deus, Sumug. Você foi a primeira a reparar em mim. Ah, eu tô bonito. Que foi, Himiko? Como eu esperava. Estavam todos olhando com uma cara de surpresos. What? Por quê? Good morning. No way! Holy shit! É por isso que ele usava o boné! Eu não acredito! Good morning. Oh, Shuichi. You finally got rid of that emo hat! Is this cause Kaede died or whatever? Cara! Quiet, you male! Learn some manners, why don't you? Oh, huh. You're not wearing your hat. I didn't even notice. And you can stand to learn some manners too, you insensitive jerk! No, I just... felt like it was getting in the way, is all. Cara, isso é... isso é loucura. O da Kaede não era pro outro lado. Ah, vocês não precisam ficar olhando, eu... só tirei o meu boné, só isso, nada demais. Cara... That is correct. Quer dizer que ele sempre foi protagonista. Mano, o chute é muito lindo esse boné, meu Deus. Eu gostei. Você parece muito mais bonita sem o boné. Ah, obrigado. Mas que bom pra você. O quê? Diferente de um cara qualquer sem graça que fica totalmente invisível quando tira seus óculos. Eu sou insensível, mas quando eu tiro os meus óculos, a minha verdadeira forma é revelada. Não sabiam? A minha verdadeira forma aparece aqueles que pagam um preço terrível. Listen up. Eu quero ver sua verdadeira forma, pode mostrar! Sumug, manda ver! Enfim, Switch, nós decidimos tomar café na manhã juntos agora. Você decidiu isso sozinho? Ai meu Deus, que cuti-cuti, que fofo! Sim, eu preparei o café de todos. É sério? Você preparou? That is correct. De fato, e não foi problema algum para mim. Afinal, eu sou a super faz-tudo, a super empregada, a super mulher. Eu preparei uma omelete italiana, panquecas, salmão grelhado. E para aqueles que gostam mais da culinária japonesa, eu preparei bolinhos de arroz e sopa miso. Meu Deus, casa comigo, Kirumi. Holy shit, Kirumi, seja minha mãe! Gouta quer ser sua mãe também! Não! O que vocês dois estão dizendo? Mano! Ai, eu vou mostrar pra vocês dois o que é realmente bom. Olha, olha. Quando a Himiko come, ela faz uma cara muito fofa. Ah, ela é tão fofinha, um pequenino animal. Stop it. Pânia, você tá me deixando com dificuldade de comer.
É. Nós conversamos casualmente quando começamos a comer a comida da Kirumi. Amazing. Kyonta não quer bajular nem nada, mas toda essa comida está muito yummy. Ele quer dizer gostosa. Está tão deliciosa. Me faz querer cortar a minha língua. Foi isso que ele disse. O bolinho de arroz não é qualquer bolinho de arroz. E além disso, eu não sei se eu vou aguentar. Tudo dentro de mim está tão macio e quente. Esse bolinho de arroz está destruindo todo o sabor que eu imaginava antes na minha vida. Ele é tão delicioso. Eu acho que estou em choque gay, que vou tirar minha roupa. Você tem uma língua das tetas, uma coisa assim. Igual a choque gay, que é a Irina. Com o meu bolinho de arroz, ele é cheio de ar e consegue... culinária. O formato de triângulo é importante para manter o... fácil de segurar. Você vai ver que é muito mais fácil se você imaginar que está segurando ele com o seu corpo inteiro. Eu não sei fazer bolinho de arroz. Eu nem sei a diferença de arroz e cupins. Hey. Como é que você tá vivo até hoje? What the fuck? Oh? Ah, qual o problema aqui, boy? Você não tá comendo? Oh, I see. Ah, é! Eu esqueci que você não come! Porque você é um robô! Ai, meu Deus, eu te odeio, Kit. Olha só pra ele, ele tá todo... Ei, não fica assim. Eu vou te trazer uma TV quebrada mais tarde. Eu não preciso. Eu não sou um lixo de entulhos. Kibo e o Kokichi parecem estar se dando bem, finalmente. Eu diria que não, mas... Nós estávamos tendo uma conversa normal. Como se nada tivesse acontecido. Mas sabíamos que nada era normal. E era uma conversa forçada. Mas era de se esperar isso. Aquele acidente que aconteceu ontem, afinal. Todos estavam se forçando. É por isso que... Esse tipo de forçação só está nos fazendo lembrar do que aconteceu. Qual o problema, Shuichi? Se você não for comer isso, então deixa comigo. Desculpa, eu... Eu já ia comer. Então eu joguei fora todos esses pensamentos desnecessários e foquei na comida. By the way. Falando nisso... Aquela coisa que você estava falando mais cedo, Gonta. Nós vamos lá checá-la ou não? Para com essa besteira, é só um grafite. Não tem como que se preocupar com esse tipo de coisa. Se preocupe com seus futuros, que tal? Grafite? Ou melhor, pichação? Gonta encontrou uma coisa esta manhã. Ei! No concreto, escondido no meio da grama. Estava escrito Eu-mo, bem ali. Que você acha que isso significa? Bem, é de fato um significado misterioso. Valeu pela ajuda. I see. Nem sequer o supercolegial antropologista sabe. E eu achava que esse era o tipo de coisa de antropologistas. Ei, que tal, Shuichi? Vamos ouvir a opinião do próprio detetive. Eu sou só um detetive, não adi... Eu não sei. Eu realmente não sei. But... Gonta, eu estou surpresa que você encontrou aquela pichação no meio da grama. Deve ter sido a Tsubaki. Você está conectado com o divino também? Ai, meu Deus, que saco essa garota. É por causa dos pequenos insetos. Insetos? Eu achava que vermes não estavam presentes nesta academia. Gonta achava isso também antes, mas... Quando andava pelo jardim, Gonta viu pequenino inseto. Então tem insetos. Mas inseto tão pequeno, nem Gonta pôde ver. E Gonta tem... um número complicado de range de visão.
Então, talvez Gonta tenha enganado. Mas Gonta acha que... Maybe... Não. Talvez Gonta só vendo coisas. Gonta feliz. Degenerate man! Ah, você fica imaginando coisas facilmente, seu degenerado! Which means... Então você encontrou uma mensagem secreta enquanto procurava por insetos. Oh, Gonta! Você conseguiu! Eu sabia que você era confiável desde o começo! Oh? É sério? It's true. Sim! Então você deveria trabalhar pra mim! Got it! Ok! O quê? What? Você vai simplesmente concordar? Hey! Dada aí, Gonta! Esse cara é um baita de um mentiroso! O quê? É sério? Claro que não! Thank goodness! Ah, que bom! Então Gonta não precisa preocupar. Você vai simplesmente acreditar em qualquer um? Gonta, você é tão inocente e bobinho! Sabe? Se continuar desse jeito, você vai acabar sendo morto, sabia? Holy shit, cara! What the fuck? Que foi isso? Mordi minha língua. No momento que o Kit disse aquelas palavras, um clima pesado ficou no refeitório. Qual é o problema, pessoal? Qual é o problema com o conselho de Kit? Kit, você não devia dizer coisas assim, nem como piada. O quê? Morrer? Então a palavra com M agora é proibida, hã? Desculpa, eu não sabia. Eu odeio ele. Mas não tem porquê, não é? Agora, nós estamos em um jogo da morte, afinal. Não tem porquê banir ela. Como você pode ser tão insensível? Especialmente depois do que aconteceu ontem. I'm ready! É por isso que eu odeio machos degenerados. Eles são tão consideráveis como amoebas. Amoeba! Ela disse amoeba! Ela disse... Ei, não venha reclamar se algum cara assustador pergunte qual é a cor do seu sangue pra você. Isso foi meio redundante, desculpa. You really don't get it. Esse tipo de conversa que faz o mano como querer brincar com vocês como apenas peões. Hã? O quê? Oh? Ah, você ouviu? Ah, não liga não. Eu só tava falando sozinho. Eu odeio esse moleque. Eu odeio mais ainda esse urso maldito. Olá! Parece que vocês estão se divertindo na beça. Deixe-me me juntar a vocês. É, eles estavam se divertindo, fazendo bullying comigo. Mas não é sua culpa, afinal. Hã? Vocês... estão fazendo bullying? Sim, bullying! Bullying não é legal! Bullying é a pior coisa de todas! Pessoalmente, eu acho que bullying é a pior coisa que poderia ter vindo da educação dos pais! É tudo culpa deles! Eles é que deveriam ser responsabilizados! Por que você está aqui, afinal? Percebi que eu deveria ter dado um prêmio pra vocês por terem sobrevivido a Class Trial. Huh? Eu disse sobreviver vida? Um prêmio? Rise and shine, Ursine! Ah, não, eu detesto mais ainda esses ursos, eles são tão inúteis! Rise and shine, Ursine! E aí, Monocubs? Um prêmio, né? Nós trouxemos ele! Eu vou dar ele pra vocês! Hã? Meus filhos não parecem estar muito bem agora. Por que que vocês estão assim? Vocês são tão adoráveis. Vocês estão sendo bullyingados. Ai, meu Deus. Isso é... Eu sabia. Eu tenho muita experiência nisso. Você tem experiência? Himiko, você é vítima de bullying? Você foi vítima de bullying no passado? Então por isso que seu coração é quebrado, que não pode expressar muitas emoções, mas... You're the worst of the worst. Você deveria usar sua mágica nos humanos, que rejeitaram você fazendo bullying! Mas não funciona. Eu não uso minha mágica para coisas assim. Eu não tenho também uma história tão legal assim no passado. Hã?
Ei, Monocabs! Vocês estão sem chances! Mas Monocabs não deveriam fazer bullying uns com os outros! Crianças, vocês não cometem bullying, né? Eu não sou um pai ruim, não sou? Mesmo se vocês cometerem bullying, não é porque eu sou um pai ruim, não é? Ah, meu Deus do céu! Nós todos nos damos bem. É, eu só matei o último filho, mas... nós todos nos damos bem. Tão vendo só? Minhas crianças são tão boazinhas que nunca cometeriam bullying. O bullying nunca para por culpa de pessoas como vocês. Bem, eu acho que o clima de ameaça que os Monocubs dão é perfeito. And that's that. Porque somos uma equipe de monstros assustadores que trazem o inferno a vocês. Vocês são tão adoráveis! Enfim, daremos a vocês então os prêmios que estão tanto esperando. Listen up, because we got these here fabulous, nonsensical prizes for you. What? A dragon gem, an ocarina, an ancient passport, and a hexagonal crank from some zombie game. These prizes all come in a bundle. Wow, what a bunch of random junk! Bravo! Bravo! Yay! I don't get why these are prizes, but aren't they lovely anyway? É, eu também não entendo como isso pode ser uma recompensa. What? Que bando de porcaria é essa? O que nós deveríamos fazer com isso? Honestamente, eu não faço a menor ideia. Talvez vocês devessem usá-los por aí até descobrir. Quem liga? Dê o seu melhor para descobrir isso. É mais fácil se vocês seguirem em frente e não voltarem atrás. Mas que palavras bonitas. Não. Você não deveria se inspirar por ele, Gota. Enfim, a situação é essa agora, então é melhor vocês fazerem seus melhor. Seu melhor. Ai, o plural. Monodão é muito assustador, velho. Vamos nessa. Você pagará caro por atacar a nós no nosso ponto fraco, secretamente. Ponto fraco? Tá dizendo nos nossos pescoços? Não, isso aqui no meu pescoço não é meu ponto fraco. E o que é isso no seu pescoço se não for um ponto fraco? Eu jamais faria isso. Eu quero que nos demos bem. É? Nos darmos bem? Sério? Não deixe esse tolo te enganar. Ele matou o Mono Kid, se lembra? So long, farewell. É verdade, cara. O Mono não é assustador agora. Ver um daqueles robôs abandonando um outro amigo me faz me lembrar do Kibble. Oh, eu sou tão excluído assim? Então, o que faremos com esse lixo? Creepy. Talvez devêssemos usar isso por todo lugar no campus. However. E o que acontece se usarmos? Eu não tenho certeza. Sim. Bem, então só temos que tentar. Eu pego esse lixo aqui comigo então. Não, vamos deixar isso com o Chuichi. O que? Eu? Hey. Você é um super colegiado detetive, não é? Você deveria saber resolver alguns puzzles assim. Então eu vou deixar com você. Não porque eu sou burro, mas porque eu quero te dar trabalho por você ser o protagonista. Ok, eu vou tentar. Man. Cara, tanto faz. Ah, tudo bem. Preciso andar por toda a academia pra descobrir onde esses misteriosos objetos vão. Legal, vamos indo. Ai, meu Deus. Não vai ter nenhuma pista. Zero? Ok, tem 4 objetos. 0 pistas. Posso começar vindo aqui? Não, eu não posso vir aqui. Que demais. Bom. Acho que vou só procurar coisas pra interagir com no meio do caminho. Uma hora alguma coisa deve aparecer, né? Se bem que eu me lembro. Oi, Himiko. Tudo bom? Minha mágica está reagindo. Sua mágica?
Tem alguma coisa por aqui, se não estou enganada. Ah... Oh, pera, é isso aqui! É pra usar o passaporte! Não, é isso! Uou! What the fuck? Hã? A parede acabou de cair! Isso foi por causa da minha mágica? Não. Ah, não, eu só usei o objeto na parede. Foi a minha mágica, sim. Ah, ok, claro, claro. Tudo bem, foi sua mágica. Tá legal. Ai, meu Deus. A super colegial waifu tá bem ali no fundo. Ah, não, tá meio assustador ali, mas tudo bem. Mais assustador que isso daqui, eu acho impossível. Oh! Um morango! O que isso significa? Essa porta parece diferente das outras. Deve ser um laboratório supercolegial. Deve ser a supercolegial maga. É por isso que minha mágica estava reagindo, viu? Eu disse pra você. Como suspeitava, é cheio de coisas relacionadas a truques de mágica. Isso é um laboratório? Se for, deve ser meu, então... Deve ter muitos itens mágicos, certo? Certo? Por que você tá perguntando isso pra mim? Não é como se eu soubesse. Tá legal. Um caldeirão aqui. O que é isso? É um caldeirão, Xuxa, tá escrito. É um grande caldeirão. Como os que as bruxas usavam nos livros de criança. Não toque em qualquer coisa que você vê. Esse pote está coletando mana. Mana? Você não sabe? É uma fonte de energia necessária para a mágica. Ah, entendo. Então é como se fosse Éder ou força de vida? O nome varia dependendo da escola de mágica, mas eu chamo de mana. Esse lugar é repleto de mana. Então é perfeito para mim. Ah, é? Pobre Switch, ele nunca vai ter esses termos gamers. Isso daqui mataria alguém. O que é isso? What the fuck? Isso é muito arriscado, cara. Isso com certeza vai ser uma arma do crime, né? Esse é aquele truque de mágica que a pessoa entra e um monte de espadas são enfiadas e depois ela sai bem. Não. Isso não é um truque. É um dos feitiços de espaço que nós usamos. Feitiços de espaço? Oh, isso parece uma magia de alto nível. That's right. Exatamente. Você precisa de muita habilidade para feitiços de espaço. Não é qualquer mago que consegue fazê-la. Então em outras palavras... você não poderia ser só um mago. Também teria que ser um sábio. Você precisa de palavras de sabedoria e experiência pra isso. A Tsumugi estava de alguma forma entendendo o que ela dizia. É, nem fala. Ok. O que é isso daqui? Large Water Tank. É um grande tanque de água. Eu pergunto se isso é pra um truque também. Só? Ok. Guilhotina. Mano, isso daqui tudo mataria alguém, velho. Isso daqui também não é nada. Eu não posso sair ainda. Isso aqui. Hey, essa sala não pode ser trancada, então... Não deveriam se preocupar com as coisas sendo roubadas. A Tsumugi nem precisa terminar a sentença dela, mas eu sei o que, que ela vai dizer. Não é como se outra morte fosse acontecer, okay. Mas... É. Não sei como me sinto agora. Quão bizarra é essa situação. Imagino que deve ser complicado. Mas como diabos eu saio daqui? Caramba! Não tem nada aqui também. Isso aqui separa os corpos, maravilha. Isso aqui, uma gaiola. Isso é uma gaiola grande. Hey, Himiko. Que tipo de truque você faz com uma gaiola? You. Não é um truque. Eu já disse, é mágica. Ah, desculpa. Esqueça isso.
Eu tenho inúmeros feitiços que são bons para carregar meus familiares. Familiares? Ah, oh, tá falando do truque de tirar eles de dentro de chapéus? Digo, quem são essas criaturas mágicas? Isso mesmo, mas meus familiares não são pombos. É um tigre selvagem. Um tigre? What is this? Deve ser tão fofo. Ai, eu estou com inveja só de pensar na fofura que ele tem. Ah, eu admito que eu também tô com um pouco de inveja. What? Ok, eu posso... Não, calma lá. Agora eu tô interessado. Eles têm todo tipo de truques aqui de mágica, mas nada da minha coleção. Parece que é um laboratório como o de todo mundo, mas por quê? Que lugar é esse? O Monokuma disse que é um laboratório feito para todos os 16 estudantes da super escola para alunos prestigiados. É isso então? Os quartos nos dormitórios têm trancas, mas os laboratórios não. Okay. Oh, isso parece que eles não são privados, então. Are you okay? Você está bem, Himiko? Os truques de mágica podem acabar sendo roubados. Você precisa de muita habilidade para fazer um truque, sabendo que não vai funcionar. Mas eu uso mágica de verdade, não truques. Não vai desistir disso. Ok, eu posso sair agora, eu posso, maravilha. Eram malucas demais pra um lugar só. Mas a Tsumugi eu deixo passar. Eu não ligo de ficar no mesmo lugar que a Tsumugi. De preferência sozinhos. Eu não posso vir pra cá ainda, que droga. Talvez lá no ginásio, quem sabe. Eu acho que não, porque da última vez nós fomos barrados, da penúltima vez também fomos barrados, então... Acho que se fizermos barrar de novo, exatamente. Ai, caramba. Eu não faço ideia de onde colocar os outros itens. Eu vou ter que realmente andar por aí até descobrir. O outro é uma ocarina, um tubo que saiu de um jogo de videogame, eu acho, de zumbi. E o outro é um olho de dragão, se eu me lembro bem, que mais parece um pirulito sem palito. Mas tudo bem. Será que tem coisa aqui em cima? Provavelmente tem, né? Não tem como a escola ser só dois andares. Não? Não tem nada aqui? Ah, caramba. Oh, pera! O olho do dragão! Caraca, eu tenho 1 milhão de QI. Nossa, nem precisou do nome. Olha só, olha que irado. O som tá atrasado, eu sei. Bom, destruiu a estátua do dragão, né? Ela era bonitinha, mas... Uma parte da parede se foi! Uau, isso é tão legal! Vamos logo passar pro outro lado, depressa! Lá vai ele. Espere! Correr é perigoso! Hirumi! O que, que eu faço com essas crianças? Qual o problema? Não é nada. Eu apenas senti um ar diferente vindo depois que essa parede caiu. É como se ninguém tivesse pisado nesse lugar já há muito tempo. Ninguém pisou há muito tempo? Qual exatamente é muito tempo? Eu não sei. Bom, vamos dar uma olhada por aqui então. Outro laboratório. Tem mais coisa pra cá, meu Deus. Ok, calma, deixa eu checar o laboratório primeiro. O super colegial laboratório, vamos adentrar. Maid Lab. É o da Kirumi mesmo. Esse lugar me traz umas vibes bem antiquadas. Isso daqui é um lugar vitoriano. Essas decorações adoráveis do Império Britânico são o pico do reino vitoriano. Deve ser o meu laboratório. Durante a era vitoriana, empregar uma empregada era considerado algo de status. Falando da era vitoriana, Jack o Estripador era dessa época, correto? Assim como eu imaginava de um detetive. Ok, esse é o laboratório dela.
Eu não sei por que eu tive que ressaltar a única coisa que eu sei da era vitoriana ser o Jack Estripador, mas... Na era vitoriana, muitos empregados viviam debaixo das casas que eles eram empregados. E eles eram conhecidos como as pessoas debaixo da escada. Ah, debaixo da escada? Ou melhor, do andar de baixo, do andar inferior. Enfim. Excelente. Vitoriano. Essa sala é bem agradável. Eu não desgosto do estilo gótico. É, eu também não. Parece que a Kirumi tem um laboratório, afinal. Isso deve trazer alguma coisa a ela. Na época do 19º Império Inglês. Império? Eu não sei. Ah, blá blá blá, coisas de história, blá blá blá. História de amor entre a luz e as sombras da classe social. Isso parece um bom plot de mangá de garotas. Ah, é? Então está dizendo que eu sou um jovem galã para as garotas? Ah, não foi isso que eu quis dizer. É assim que eu me reflito nos seus olhos. Que fascinante. Eu não tenho ideia do que isso quer dizer, mas... Tudo bem. Como quiser, cara. Viva no seu próprio mundo, se você preferir. Eu posso... ir embora? Não, droga. Pessoa errada. Eu queria clicar naquela porta, mas eu provavelmente não posso sair ainda. Tem uma boneca pra cada assento da família. Esse é o meu laboratório, então eu presumo que esses sejam as pessoas a quem eu sirvo. Bonecos? Serve a mim, Kirumi, não esses bonecos. Eu não posso ir embora ainda, droga. O que mais que eu tenho que explorar aqui? Essa porta é a porta da saída. Talvez... Oh, pera. Close the door. É a porta do armário. What the... Isso é um armário? É um closet, né? Então deve ser no meio da parede. Não é possível que seja tipo uma pa... What the fuck? Ao invés de ter um monte de roupas, tinha um monte de máquina de lavar e coisas de limpeza. What the fuck? Isso é enorme! Hã? Que nome? Isso é mais do que o aluguel de 3 casas. Quer dizer, o que, que eu tô falando? Já tô com... material de limpeza. Eu não ligo. Para servir aos outros é a minha função de empregada. A devoção sem esperar nada em troca é o princípio qual eu tenho mais responsabilidade como empregada. E eu posso deixar isso de lado, pelo bem de todos. Eu suponho que isso é o que te faz, a super colegial empregada. A maioria das pessoas não ligaria, não faria isso. Por favor, me avise se você tiver algum pedido. Dada a situação, eu jamais pedirei qualquer pagamento. Eu farei sem perguntar nada a você. Ok, é um pouco intimidador quando você fala desse jeito. Eu não vou mentir, eu também acho. Holy shit, Kirumi. Kirumi, Kirumi. Bom, eu acho que tem mais laboratórios ali pra investigarmos, mas pessoal, eu acho que o vídeo vai ficar um pouco curto hoje. Eu sinto muito por isso. A minha garganta não está na melhor condição de todas. Eu acabei de me recuperar de uma parada muito ruim que... Nossa, cara, dói muito. Então, eu espero que vocês entendam que esse vídeo tem que ser um pouquinho mais curto pra eu não forçar demais. O próximo episódio eu volto com tudo, eu prometo. Então, muito obrigado pela compreensão. No próximo episódio usaremos esses dois últimos artefatos. E descobriremos o resto da escola. Muito obrigado aos membros Fetotif, Panapop, Deavu, Gaspire, Soratari, Otaveira, e Davi Louco. Eu não me esqueci de ninguém. Muito obrigado, pessoal, por assistirem. E nos vemos no próximo episódio de Danganronpa V3. Matando a Harmonia. Goodbye Despair. 2. Killing Harmony. Trigger Happy.